Boa noite, galera. Estamos aqui agora informando aí a galera aí do Rio de Janeiro que encontramos agora neste momento, dia 16/5. Acabamos de encontrar aqui em Senador Camará, na Rua P, uma vespa dessa gigante, tá, galera? A gente pensa que o perigo está longe da nossa casa, longe da nossa família, e ela está bem próxima. Meu sobrinho acabando de chegando aqui próximo, encontrou ela aqui na rua, e ela é muito grande, tá? Para vocês terem mais ou menos noção dessa situação, vou colocar aqui mais ou menos no meu dedo, você vê mais ou menos o tamanho dela. Olha só o tamanho dessa vespa, cara. Ela é muito grande. Então, galera, nós estamos aqui para informar para vocês que lá na China já tem os primeiros casos lá, vocês viram na reportagem aí na mídia, do que está acontecendo lá com essas vespas. E com toda essa situação dessa doença que também aí a coronavírus está atacando aí também no nosso Rio de Janeiro, no nosso Brasil, estamos informando aí a galera para tomar cuidado aí. E aqui na Zona Oeste já tem bastante já aparecendo aqui no nosso bairro, tá bom? Nós somos aqui de Senador Camará, Bangu, bairro das Casinhas. Tá bom, galera? Que a galera possa se cuidar aí. E a gente também pede as autoridades aí para começar a tomar conta aí dessa situação aí que pode causar um grande dano à nossa população aí, tá? Do Rio de Janeiro mais uma vez. Tá, galera? Então vamos ver aí que nossos amigos lá chineses lá, eles ficam inventando a moda deles, quem paga o preço somos nós. Entendeu, galera? Nossos governantes aí, vamos tomar uma atitude perante isso. Que a gente já não aguenta mais, porque depois quem vai pagar essa conta somos nós, tá? Os trabalhadores aí do mundo aí. Valeu, galera? Então agradeço a galera aí. Quem gostou aí, compartilha. Coloca no zap da galera aí. Vamos mostrar aí que nosso bairro tá sendo atacado pela essa vespa aí gigante aí. Valeu, galera? Vou mostrar mais uma vez aqui, ó. O tamanho da... Valeu, galera? Aqui, ó. Tá? Então aí vou deixar por conta de vocês aí, para vocês poderem aí começar já a espalhar aí pra galera aí de Bangu, Senador Camará e bairros vizinhos aí, pra começar aí a ver essa situação aí, valeu? Muito obrigado aí, se cuidem a todos aí, saúde!